Opa! Caramba, velho! Então, galera, eu tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo aqui do canal. Mas antes de começar aqui de uma vez esse vídeo, temos um aviso muito importante. Esse canal aqui, como nós sabemos, ele tá parado. Ele não tá passando tantos vídeos. Então, eu vou dizer aqui o porquê. Bom, primeiro, porque eu tenho, né? Porque já tá chegando o período de prova já pra mim. E segundo, é porque meu computador está consertando, ok? E já que esse canal aqui, ele vai ser gamer, ok? Ele vai ser gamer e vai ser mais focado em jogos de computador e não de celular. Mas enfim, vamos começar logo essa gameplay, né? Enfim, vamos lá. Achei mesmo que dar conta do recado. Sim, eu dou, meu filho. Não dê ouvidos a Roski, concentre-se em seu Triceratops. Prepare-se para o seu ataque. Então tá. Apertei. Caramba, velho. Um manjugassauro. Ó, velho. Esse treco aqui é muito doido. Esse jogo aqui, ele tá até meio famoso já. E é a maior doideira, cara. Tá muito massa. Não, não podemos sofrer outro impacto desses. Mas agora temos dois pontos de ação nesse turno. No bloqueio. Recarrega o ataque também. Então tá, a gente tá indo, galera. Opa! Tamanho essa, velho! Opa! Tem que ter cuidado com esse cara. Tem que ter muito cuidado. Ufa! Ok, já chega. Vamos analisar os dados que já temos e voltamos mais tarde. Ok, a gente fugiu dessa luta, cara. Que droga! Eu podia vencer! Ok. Isso aqui é uma gameplay, tá? E eu não sei se eu posso até fazer uma série desse jogo, não sei. Mas enfim. Tá carregando. Quando carregar eu volto. Então, galera, voltamos aqui. Primeiro vamos visitar seu dinossauro. Tá bom. Triceratops. Olha só que bonito. Agora vamos fortalecer. Como é que eu fortaleço esse cara? Não, mano, que jogo legal, cara. Continua dando comigo. Quer que a garotinha suba de nível? Toma mais comida, velho. Evolui! Eu sou o Genesista Chefe. Você sabe por que eu vou me ligar? Pra ajudá-lo, tá bom. Ok. Pronto, iniciar, mano. Acelerar grátis. Vamos ver? Tá travando um pouco. É porque eu não vou. Fazer uma. Eu acho que eu não vou fazer uma série, cara. Depende do que vocês acharem. Mas enfim. Que é isso? Temos outro Triceratops normal. Caramba. Batalha, mano. Vamos batalhar esse treco. Vamos batalhar esse treco aqui, velho. Agora sim. É você aí, não é? Você quer mais? Isso aqui é vontade de apanhar. Só se for você, ô vagabundo. Temos uma ideia. Reserva, ok, pronto. Caramba, velho! O bicho é forte! Minha vez. Toque em reserva para economizar pontos de ação. Agora temos a vantagem maior. Vá com tudo! Toma essa, seu vagabundo, cara. Eu te odeio, mano. Toma essa, seu droga! Tá achando o quê, mano? Aqui é Triceratops, velho. Jogo aqui é bom, hein? Jogo divertido. Eu acho que no futuro. No futuro, quando tiver vídeos todos os dias, porque quando meu computador voltar, vai ter vídeos todos os dias aqui no canal. Não, menos domingo, tá? Vai ter todos vídeos aqui todos os dias, tá? Enfim. Então, eu acho que eu vou fazer uma série. Depois de jogos diferentes, cara, de jogos aí variados aí que eu encontro, enfim. Ué, que estranho. Então férias velhas também aprendem truques novos. É, você ganhou honestamente. Só não fique muito arrogante, tá bom? Eu sabia que você era capaz. Meu nome é Warren Grade. Ó, cara, é do filme. E aliás, você vai sair bem aqui no Jurassic hoje, tá bom? Ó, que bonitão. Incubar, mano. Acelera esse cara aqui. Oh,
Agora nós temos um manjugasauro. Vamos colocar esse bicho. Ó, véi. Cara lindo, mano. Olha só o treco, ó. Ó, aperta aqui. Ah, véi, tem que apertar aqui, véi. Essa mulher feia. Que mesmo manipulando o seu progresso. E você, você demonstrou potencial. Claro, Deng. Vou ajudar você a administrar o parque. Vamos ao que interessa, tá bom. Tá, mano. Tô colocando esse treco aqui. Pronto. Ê, missão concluída. Subi de nível. Tudo bem, eu não vou jogar muito esse jogo, mas isso aqui daí. Próximo. Opa, eu ganhei um pacote, mano. Abri, né, mano? Esse pacotinho. Ganhei comida. Dinheiro aqui eu acho que não serve pra quase nada. Acho que serve. Ó, mano, dólar aí, mano. E nós temos o Topel Gratos. Pronto. É assim que se fala. O Topel não sei o que está disponível no mercado. Vamos dar uma olhada. Tá bom. Ó, velho, aqui tudo é grátis, velho. Só faltava essa. É porque é tutorial, né? Enfim. Olha só que lindo, cara. Vamos lá, então. Enfim, eu tive que dar uma pequena pausa aqui, mas enfim. É, temos aqui XP. Espetacular. Agora que aprendeu o jeito das coisas, você pode seguir por conta própria. Com certeza ainda vamos nos cruzar um dia desses. Boa sorte. Tá, cara, boa sorte. Eu tô os pacotinhos de graça, mano. Fosse assim na vida real, eu pegava aí pacotinho de Pokémon. Aquelas cartas lá. De Pokémon. Ei, manjugasauro. Últimas notícias. Eu não ligo pra notícia. Ah, desbloqueou uma conquista. Que doideira. Enfim. Acho que essa aqui. Enfim. Tira isso aqui. Pronto. Então tá, estamos por conta própria. Própria. O que é que eu faço? Eu batalho aqui, ó, mano. Tem um negócio aqui. Vamos lutar. Vamos lá. Eu vou adicionar esse. Iniciar! A gente vai detonar esse cara aí, mano. Aí, ó. Triceratopo. O Jim! Só que assistir o Dinossauro Rei vai saber disso. Caramba, véi. Vou gastar ponto na reserva. Ele usa o ataque. Deu dano. Agora eu tenho 2 pontos, cara. Eu tenho 3. Uso 1 pra defesa e 2 pra ataque. Ia! Toma essa, véi. O cara usou pra defesa. Bem. Mano, o cara é lindo. O cara é bonitão, velho. Esse cara aqui é muito. Esse dinossauro é bonito demais, cara. Eu sou fanático por dinossauros e animais. Uma doideira. Economiza, mano. Tô economizando esse treco aqui. Vê do adversário. Usa aí seus pontinhos, seus trecos aí. Não, velho. Oh! Ah, é? Agora, velho. Agora, mano. Toma toda essa, mano. Se ferrou já, hein? Não, velho. Que é isso? Uou! Hehe. Morreu. Toma essa, mano. Aqui é o especial, mano. Eu venci. Ok. Então, antes de encerrar o vídeo, a gente só vai pra mais uma missão. Tá? Incubar. Acelera grátis. Grátis. Coletar. Tudo é grátis nesse treco aqui. Olha só, que legal. Coloca esse treco. Aqui do lado. Enfim, temos a última missão aqui pra gente fazer. Eu topo outra revanche. O que você me disse? Tá bom, cara. Eu acabo com você. Temos o homem. Carnes. Como seu manjugasauro precisa ser monitorado o tempo todo? Um piscar de olhos você pode perder um braço. Então é melhor ter cuidado. Tem um manjugasauro no nível 5 ou mais. Ok.
Então a gente vai pegar o nosso manjugasauro. Ele tá... Que isso? Acalente suas criaturas socando nelas. Apenas tenha cuidado para não aborrecê-las. Aborrecê. Toma essa, véi! Cara, mano, que droga! Toma na cara! Toma na cara! Tá, chega. Ai, ai. Coisa legal, cara. Enfim, vamos apertar aqui e é pra gente evoluir pro nível 5 pra gente concluir essa missão. Come, mano! Pronto. Agora ele tá... Caramba, véi! O bicho come. Peraí, se eu... coletar. Então. Nível 3, ok. Mas enfim, galera. Acho que esse vídeo aqui vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Opa, vamos só abrir essa carta aqui antes de terminar. Opa. Ok. Opa, mano. Um pouco de lealdade. Ok, enfim. Acho que esse vídeo aqui vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like se tiverem gostado. Em breve vai ter vídeos todos os dias no canal, eu prometo. Só esperem um tempo aí. Enfim, é isso. Falou, até mais!